Estamos aqui juntos. O tema é a resistência, inclusive é o tema do meu curso de estética 2, eu começo a minha fala com algumas questões. Existe uma relação entre a arte e a resistência? Existe um nexo entre a criação artística e a vida, concretamente falando, a sua praticidade? Haveria uma função na arte? Em que consiste a singularidade da obra de arte? Em que medida podemos articular filosofia e arte? Sobre o que significaria a singularidade da obra de arte, tentando levar em conta um outro pintor que eu também, por gosto, não é mais por gosto, não por uma questão de vamos dizer assim, conhecimento estético, coisa do tipo, mas eu achei muito admirável a obra de Kandinsky, não só na pintura, mas também Vasily Kandinsky, que é um pintor russo, mas que desenvolveu grande parte do seu trabalho de cultura na Alemanha, no início do século XX, até meados do século XX. E eu trouxe esse quadro dele, daqui a pouco eu vou falar um pouquinho sobre esse quadro. E a ideia é, a partir do que ele diz também nos seus livros, nos seus textos, refletir um pouco sobre o que significaria essa singularidade na arte, tal como eu pude vê-la. Essa reflexão aqui não é uma reflexão absolutamente objetiva, mas muito subjetiva, muito de caráter pessoal.